Fala pessoal, beleza? Hoje quem tá aqui conosco? Partbox Encore. Olha só pessoal, que caixinha top. Pessoal, já tenho essa aqui, a JBL 1000, né? E nós estávamos querendo, né, uma caixinha portátil, né, para nós levar para os lugares. Vamos viajar daqui uns dias, né, vamos levar qual caixa? Não tem como levar uma caixa grande. Daí a gente parte já para as caixinhas com bateria. Escutamos algumas caixas, viemos no shopping hoje passeando, escutamos lá a Go Play 3, né, Cris? Muito boa. Boa a caixa, mas não foi dessa vez. Quem veio foi a Encore. Compramos lá na loja da Vivo, né? Fomos muito bem atendidos lá. Pessoal super gente fina, né? Vendeu a caixa para nós lá. E nós vamos estar aqui desembalando a caixinha. Essa daqui é a Encore, né? Ela tem a iluminação, tem os microfones, né? Ela tem certificação em PX4, né? E tem a conexão. Beleza, pessoal? Quer filmar aqui? Ó. Ali, ó. Aqui, ó. É a iluminação, né? Que ela é diferenciada da outra, né? Ela tem mais bateria. A bateria dela promete 10 horas de duração em volume máximo. Não acredito que não vai dar isso, mas vamos lá. A certificação aqui contra a água, né? Porque ela tem a questão lá atrás do pendrive, do duto, né? Por isso que não pode deixar entrar água ali. Mas vamos estar desembalando ali. Vou colocar aqui no chão, fica mais seguro, né? Vai ajudar o papai? Eu também vou ajudar. Então vamos ter que fazer igualzinho aquele dia nós fizemos, né? Vamos lá, vamos deitar lá pra cá. Calma. Ajuda ele lá, ajuda? Mais uma vez, Samuel. Agora vamos puxar. Devagar. Meu. Uma caixa. Ó, devagar. Ai, calma. Ó, devagarzinho. Olha o que tem grudado nela aqui, ó. Vamos ver. O que ela tem aqui? Vira. Vamos abrir aqui. Ajuda aqui, ô Leonardo. O que ela tem aqui dentro, cara? O que ela tem aqui dentro? Hã? Crifofone? Então, crifofone. Eu acho que esse crifofone vai ser muito legal, hein, cara? Ó, vamos desembalar o microfone aqui. Olha que lindo esse microfone, cara. Vamos ligar ele? Vamos ligar a caixinha. Vira pra cá pra mamãe te ver. Olha aqui, ó. Vamos ligar agora. Olha só, vamos fazer o seguinte. Vamos ligar a caixinha. Daí nós experimentamos o microfone pra ver se é bom. Aqui tem dois, ó. Tem dois microfones, cara. Olha aqui. Esse aqui é o cabo de alimentação. Né? Aqui parece que é o manual dela. Vamos ver aqui. O que é esse cara aqui? O que é isso aqui, Leonardo? Olha que imagem bonita, cara. Tem uma pertinho, Cris? Olha só, cara. É grande, olha só. Muito bem. Aqui. Uma van, parece. Aqui deu. E agora aqui
só que linda que ela é. É bonita, Leonardo? Vamos colocar ela em cima da caixa aqui pra nós ver. Eles meio que dividiram a... Olha só, deixa o papai colocar aqui em cima. Vai ficar bem bonito aqui em cima. Espera. Espera. Ai, vamos colocar aqui, cara. Caramba. Olha aqui que linda, que chega aqui de pertinho. Olha aqui, Olha aqui, ó. embaixo. Isso, olha só. Vou botar aqui embaixo. Ó, vamos filmar aqui as conexões dela. Vamos mais baixo. Espera um pouquinho. Só um pouquinho, meu Ali, filho. Só um pouquinho, meu filho. Chega pra cá. Ó. Aqui tem uma entrada auxiliar, USB e a conexão TWS. Aqui a tampinha. Muito bem feita. Aqui o duto. Aqui tá escrito Part Box Encore. Aqui é o lugar que o cabo da alimentação entra. Agora é embaixo. Que gracinha é essa caixa. Olha. Não é bonita, Cris? Linda demais. É muito charmosinha. Gostou, Leonardo? Vamos ver ali embaixo. Vamos ver embaixo, né, cara? Aqui, ó, embaixo tem uns pezinhos de filho. borracha, olha só. Olha só, a mamãe tá filmando, peraí. Ó, olha aqui, tem um pezinho de borracha ali, ó. Passa a mão que você vê, gostoso. Isso, que bonitinha. E aqui tem a exclamação, né, da JBL. Não é bonita? Agora vamos ligar ela, Agora vamos apertar pra nós ver ela ligada. Vai. Oi. É meio que pegaram aquela JBL ali e cortaram o meio. É mesmo, ela é pequenininha. Olha aqui, Cris. Muito linda. Muito bonita. Olha só que chique essa iluminação. Leonardo, olha aqui, ó, o microfone já tá funcionando. Vai. O dedo não tá ligado. Aqui, ó, tem... Deixa o like no vídeo. Deixa o like. Tem que virar pra mamãe. Vai, fala. Deixa o like, pessoal. Deixa o like, pessoal. Se inscreve no canal. Eco. Vou diminuir o eco, vai. Se inscreve no canal. Deixa o like. Ó, tirei o eco. Fala de novo. Deixa o like. Deixa o like. Muito bom, vai. Agora eu vou colocar muito eco, Samuel, vai. Deixa o like. E deixa o seu gostei. Olha como muda, vai, olha. Pessoal, que caixinha boa. Que som bom no microfone, não é, Cris? Muito boa. No microfone já é muito bom. Muito bom. Leonardo tá na frente. filmando. Ó. Vem cá, Leonardo, ó. Leonardo, aqui, ó. Dá tchau pro pessoal. Tchau. Tá bom, senta aí agora. Deu? Senta. Agora, senta agora. O papai vai ligar ela. Vamos mostrar um pouquinho a iluminação dela, Cris. Eu achei que você ia terminar o vídeo. Olha só, ela tem aquele... Tipo essa aqui, ó. Os branquinhos, tá vendo? É. Pera. Não, pera. Quero uma vez. Deixa, pode deixar ele pegar. Vamos baixar aqui. Não. Viu? Ó, Muito bom, só um. agora outra Deixa cor. o papai falar. Mas quero ligar. Aí você tem que desligar e ligar. Ó, trocando os efeitos. Muito bonita, né, Cris? Chique demais. Olha, é muito gostoso ficar olhando. É pequenininha, mas é prazeroso olhar, né? Mas vai colocar uma música? Vou colocar uma música aqui. Tá. Ó, vamos sentar aqui no chão aqui, nós vamos ver que som Agora eu tenho que falar. que dá. Vamos conectar nela. Achei. Ó, metade do volume. Grave desligado. Entendeu?
Muito boa qualidade, muito bonita a caixinha. Vamos estar fazendo mais testes aí pra vocês. Muito boa qualidade. Olha, nível 2 de grave dela aqui, ela fica o grave mais pancada, ó. Pessoal, aí ó, tá aí JBL Encore, caixinha chique demais. Depois eu vou estar fazendo mais uns vídeos aí pra vocês. Olha aí que lindo. Muito, muito bonito, né, Cris? A Mil agora vai ter que dividir as atenções com a pequena. Ah, mas não fica triste. Vai ficar com ciúmes, hein? Não precisa ficar com ciúme. Você é a preferida. Não precisa ficar apagadinho aí. Entendeu? Não precisa ficar triste que você mora no coraçãozinho. Né? Você é minha preferida. É, viu? Ela até ligou. Até ligou aí, ó. Até ligou. Pai, por que você não faz uma coleção de JBL? É muito dinheiro, meu filho. É muito dinheiro. Olha aí. Combinou. Olha aí que chique. Muito bonita. Muito bonito. Leonardo, olha aqui. Bonito ou não é bonito? Não. Tá bom então. Olha aqui. Pessoal, forte abraço aí. Depois faço mais uns vídeos pra vocês aí, falando o que eu achei, se é boa, se não é. Beleza? Forte abraço aí, valeu.